Os ônibus oferecidos pela Transurb passaram a ter novas paradas a partir de hoje. A Carol Soares conta agora para nós os detalhes. Boa tarde, Carol. Boa tarde, Suelen, e a todos que acompanham. Nós temos mostrado no Fala Rio Grande os transtornos e as reclamações geradas pelo transporte coletivo que a Transurb tem fretado para levar os passageiros da estação Matias Velho até Porto Alegre. As reclamações eram por conta que o ônibus era de graça, as pessoas pagavam apenas a passagem do trem de R$4,50 e tinham direito a ir então até o mercado público, sem nenhuma cobrança adicional. Só que esse transporte ia direto até o terminal Parobé, o centro de Porto Alegre, sem fazer paradas pelo caminho. Então as pessoas que precisavam descer antes precisavam pagar por um ônibus, um outro ônibus da Transcal oferecido aqui no Matias Velho, que aí teria o valor de R$ 6,85. Atendendo essas reclamações, a Transurb mudou isso. A partir de hoje, iniciou uma nova operação da estatal, em que os ônibus, sim, vão começaram já a fazer paradas também nas estações Aeroporto e Farrapos. O primeiro ônibus sai aqui da estação Matias Velho às 5h15 da manhã e vai até às 10 para meia-noite, fazendo então esse percurso, parando nas estações Farrapos, Matias Velho e depois lá no terminal Parobé. Na volta, o ônibus que sai do mercado público, que vem direto até a estação Matias Velho, não faz paradas. Ele começa às 5h30 da manhã e vai até às 10h10 da noite, também de graça. De graça, digamos assim, ofertado pela Transurb, mas teria que pagar, sim, a passagem do trem de R$ 4,50. E o ônibus que passa no aeroporto, que as pessoas podem pegar lá e vir para Matias Velho, sim, ele faz a parada na Farrapos e ele funciona agora das 6h20 da manhã até as 9 horas da noite e das 4 horas da tarde até as 10h10 da noite. Esse é o primeiro dia de operação com essa mudança, mas já tem gerado um outro problema, bastante filas. A gente pode ver aqui que essa fila aqui, desde que a gente chegou, já faz uns 15 minutos, essa fila está aumentando e nenhum ônibus chegou aqui para levar o pessoal. Por quê? Porque a operação está passando em outras paradas, está fazendo outros caminhos e o percurso acaba demorando mais, principalmente na volta. Uma viagem que seria de 20 minutos diretamente até a estação Mercado, agora está demorando quase o dobro, cerca de 35 a 40 minutos. Então, os passageiros estão, sim, enfrentando algumas filas para conseguir pegar o ônibus. Mas o ônibus da Transcal, com o valor de R$ 6,85, continua sendo ofertado. A diferença é que, além dele ser pago, é que além de parar nas estações, ele também faz outras paradas em outros pontos, em todas as paradas disponíveis pelo percurso. Então, as pessoas ainda assim, que não para elas não servem apenas parar nas estações, podem sim pegar o outro ônibus pago, que daí ele sim, ele está fazendo o mesmo horário de antes e não está sendo registrado filas. Ele para do outro lado, aqui do meu lado. Mas aqui realmente está mais demorado. A gente pode ver, recentemente chegou um trem e aumentou ainda mais essa fila aqui por causa do percurso. Lembrando que esse horário não é um horário de pico. Agora é 1 hora da tarde. Na parte da manhã, provavelmente, se a Transurb não aumentar esses ônibus que estão sendo fretados, que são 40 carros, o pessoal aí vai enfrentar alguns problemas para conseguir chegar em Porto Alegre, muito por conta do trânsito. E outra mudança que acontece hoje também, a partir de hoje, é no horário dos trens que antes circulavam das 5 da manhã às 10 horas da noite, agora passam a circular até às 11 horas da noite para atender pedidos de instituições de ensino próximas para levar os estudantes para casa. Até às 10 horas da noite, as viagens acontecem de 18 em 18 minutos. A partir das 10 horas, passam a ser de 30 em 30 minutos. Daí teve essa mudança aí no horário, mas já é algo a mais para os estudantes que precisam, que saem da faculdade, principalmente as instituições de ensino que ficam próximas à linha, e precisam desse meio de locomoção para conseguir voltar para casa, Suelen. Certo, Carol, muito obrigada pelas informações.